Em comemoração aos 400 anos de Belém, está sendo realizado aqui na Estação Gourmet a premiação Personalidade de Belém 2016. E aqui estou com o Jorge Portugal, que é diretor do Portugal Autosserviço. Jorge, de que forma você recebe hoje esse reconhecimento como personalidade aqui da cidade de Belém? É uma grande honra para nós, né? Afinal de contas, receber essa homenagem nos 400 anos de Belém, muito nos embandece. Realmente, a gente que procura trabalhar, buscando desenvolver empregos, trazer empregos para a cidade. Nos embaidece ganhar realmente um título desse. Ficamos muito lisonjeados por esse título. Jorge, hoje você, além de ser presidente, de ser diretor e administrar o Portugal Autosserviço, você também está na diretoria da ACP, que tem uma importância muito grande para o nosso estado. Com certeza. O trabalho que nós fazemos numa casa que é praticamente bicentenária é muito prazeroso trabalhar lá. Temos uma equipe muito boa, nosso presidente desenvolvendo um bom trabalho. E a CP envolve o segmento diverso do empresariado paraense, né? Então é muito importante também o trabalho que nós realizamos lá. E ele também é o vice-presidente da Associação dos Supermercadistas aqui de Belém. É, também somos vice-presidente da Associação Paraense de Supermercado, a ASPA, com belos trabalhos que vêm sendo desenvolvidos durante esses anos pelos presidentes. Hoje nós temos o José Oliveira como presidente. Estamos lá trabalhando e buscando desenvolver esse segmento supermercadista. Jorge, falando do Portugal, né, o nosso querido Portugal, o que a gente pode esperar agora nesse final de ano? Eu sei que vocês estão lá agora com a campanha de Volta às Aulas. Exatamente, nós atuamos muito fortemente no Volta às Aulas, como atuamos no final do ano no Natal, mas hoje nós estamos focados no Volta às Aulas. É o período sazonal que nós buscamos bons produtos, bons preços e estamos lá. Graças a Deus, um movimento muito bom, tá? O público tem ido realmente elogiado. E é isso, com trabalho sempre se conquista. Jorge, falando para as donas de casa, né? Não adianta as donas de casa ficarem procurando, eu falo isso porque eu vou sempre ao Portugal de serviço e o Portugal realmente trabalha para ter um menor preço. Exatamente, a gente busca negociações, a gente busca enxugar custos para poder oferecer realmente produtos bons com preços agradáveis, preços que realmente encaixem no orçamento da dona de casa. Jorge, muito obrigado, os meus parabéns por esse reconhecimento que você está recebendo e eu gostaria que você deixasse uma mensagem para todas as pessoas que estão nos acompanhando nesse momento através da televisão a respeito desse reconhecimento que você recebeu como personalidade da cidade de Belém nesse momento tão especial que é os 400 anos. Eu sei que muitas pessoas realmente merecem receber, são várias pessoas que merecem receber e eu digo sempre o seguinte: fé em Deus e trabalho. Com trabalho a gente consegue chegar lá.